Olá, pessoal, boa noite. Boa noite. Hoje é mais uma live sobre um assunto muito intrigante, um assunto muito necessário, que é sobre a fisiologia do emagrecimento, né? Eu venho aí trabalhando com vocês, falando com vocês sobre o emagrecimento, preparando um workshop aí que vai começar segunda, vai começar dia 24, terça-feira, sobre emagrecimento. Então estamos aqui no Esquenta, vai dizendo aí para mim de onde é que vocês são, de onde, qual a profissão de vocês, de onde vocês estão falando, para que a gente possa se inteirar. E você que está no Instagram, vem para o YouTube. Eu vou estar transferindo essa live, a gente vai estar mais focado aqui no YouTube, no entanto, eu vou estar olhando aqui mais para o YouTube. Então, vocês que estão aí no Instagram, vem, é professora Jeane Nogueira, meu YouTube. Vocês vão me encontrar lá e é aqui que eu vou estar falando para vocês. Hoje o assunto é um assunto bem legal, assim, eu vou falar um pouquinho sobre a fisiologia do emagrecimento e vou mostrar quais são as plantas medicinais que nós podemos trabalhar aí, né, para estimular, para fortalecer, para somar aí com o emagrecimento. Então, acho que vai ser bem assim, espero poder contribuir aí ainda mais um pouquinho com o conhecimento de vocês, para que a gente possa melhorar o resultado no tratamento da. Boa noite, Milton, tudo bem? Para que a gente possa melhorar aí o tratamento dos nossos pacientes, né? Vou dar uma arrumada no meu cabelo aqui. E aí é isso, povo. De onde vocês são? Escrevam aqui para mim qual a profissão de vocês, para que a gente possa estar interagindo melhor. Oi, Edivaldo, tudo bom? Boa noite. Venham para o YouTube, né? Oi, Kátia, tudo bem? É aqui no YouTube que eu vou estar transmitindo essa live para vocês. Então, eu vou estar olhando mais para essa tela. Então, venham, escrevam para mim aí qual é a profissão de vocês e de onde vocês estão falando, para que eu possa direcionar. De Londrina, farmacêutica, minha colega. Pedro, de Niterói, enfermeiro, prazer. Francisco, de Roraima. Oi, Francisco, tudo bom? Médico de Roraima, eu estou doida para ir a Roraima, estou doida para conhecer esse lado aí que eu não conheço, da Amazônia, em breve. Vander, tudo bem? Onde você mora? Campinas, farmacêutica também, esteta, que legal. Quem cuida da minha pele, Daniela, é uma farmacêutica esteta, que é professora também de pós-graduação, que é a Cris Leão. Gosto muito dela, uma excelente profissional. Maria, Vander, venham para o YouTube, a gente vai transferir daqui, eu vou transmitir a live aqui pelo YouTube. Teresina, estou indo para Teresina, Cássia, dia 21 de setembro, dia 22 é meu aniversário, eu vou estar aí. Meu irmão mora aí, minha mãe está aí. Vou aí, vou ficar aí, ó, na sua terra, em Teresina. Então, Wander, tá vindo para o YouTube? Venham para o YouTube. Dalisa, oi, tudo bem? Tudo jóia? Dentista de São Paulo? Olha, menina, tem fitoterapia beça na Odonto, né, Dalisa? Tem várias, creme dental, gel dental com equinácea, com cúrcuma, com melaleuca. Bacana, que bom que você está aqui com a gente. Dentista também trabalha com fitoterapia, que legal. Pessoal que está aí no YouTube, vem, no, desculpe. Pessoal que está no Instagram, vem para o YouTube. Sabe por que que eu pergunto a vocês qual a profissão de vocês? Porque a fitoterapia, ela abarca, né? Ela faz parte das auriculoterapeuta Érica do Rio, prazer. Porque a fitoterapia, pessoal, ela abarca, ela engloba, todos os profissionais de saúde. Todos vocês podem trabalhar com fitoterapia. Homeopata, no Paraná, farmacêutica, eu também sou homeopata. Minha especialização primeira foi homeopatia. Porque a fitoterapia, gente, todos os profissionais da área da saúde, inclusive os naturopatas, vocês podem prescrever, indicar e recomendar fitoterapia.
E assim, a procura por plantas medicinais, a procura das pessoas, dos nossos pacientes, dos nossos clientes, nós, né, querendo cuidar de nós mesmos, está muito grande. Ruiandre, de Portugal, bem-vinda. Design gráfico, que legal, querendo aprender fitoterapia também, que bom, que bom. E assim, outras pessoas também, gente, muitas pessoas que são leigas, assim, que não são profissionais da saúde, estão também querendo aprender fitoterapia, conhecer esse universo das plantas medicinais, para cuidarem da sua saúde e também para ter uma interação melhor com o profissional da saúde, né? Para que vocês possam trocar com o profissional da saúde. José Carlos, ortopedista. Tudo bem, José Carlos? De Piracicaba. Então, que legal! De Sergipe? Sergipe, é, Darlene? Bem-vinda. Ô, Grace, minha querida amada aluna e parceira de trabalho, bem-vinda. Bem-vindos. Pessoal, vamos aqui no YouTube, então. Quem está no Instagram, vem para o YouTube, que eu vou conversar um pouquinho hoje com vocês. Olha, eu fiz assim um monte de anotação, porque não é um assunto tão tranquilo, mas é um assunto muito importante, que é falar da fisiologia do emagrecimento, é falar como as plantas medicinais, né, estão envolvidas aí, claro, no processo da fisiologia do emagrecimento. Então, quando a gente fala de emagrecimento, a gente está falando de táticas que são importantes. Então, venham agora para o YouTube, que é aqui que eu vou falar com vocês, aqui que eu vou ficar com vocês. Então, quando a gente está falando de fisiologia do emagrecimento, a gente precisa lembrar que são diferentes táticas de emagrecimento. Não é um único fator que leva ao emagrecimento. O emagrecimento é um conjunto de treino, atividade física, reeducação. Venham, por favor, pessoal do Instagram, venham para o YouTube, professora Jeane Nogueira. Treino, reeducação alimentar, né? E tratamento com, no nosso caso aqui, gente, para que se tenha um tratamento duradouro, eficaz e sem efeitos sanfona, que seja um tratamento que dure permanente, a gente vai puxar o óbvio falar da fitoterapia, porque nós sabemos que os tratamentos alopáticos sintéticos convencionais para o emagrecimento, eles não funcionam. E eles, quando funcionam, eles têm uma vida muito curta e eles são carregados de muitos efeitos indesejados, de muitos efeitos colaterais, né? Como, por exemplo, a irritabilidade, a depressão e o famoso efeito sanfona. Ou seja, por vezes os pacientes, eles emagrecem fazendo esse tratamento alopático. Mas por vezes eles, quando para o tratamento, engorda muitas vezes. E quando a gente vai falar de emagrecimento, deixa eu falar uma coisa para vocês, assim, eu li um artigo hoje, antes de estudar para essa live, que fala que a prevalência da obesidade, ela está aumentando demais no Brasil. E os estudos prospectivos mostram que em 2025, o Brasil será o quinto país do mundo a apresentar problemas de obesidade na sua população. E isso é gravíssimo, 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 porque nós sabemos que a obesidade é uma doença, né? Não estou falando de uma pessoa que está acima do peso, estou falando de uma pessoa obesa. A obesidade, ela acarreta a síndrome metabólica. Quando eu falo de síndrome metabólica, pessoal que está no Instagram, vem para o YouTube, por favor, professora Jeane Nogueira no YouTube. Quando a gente está falando de síndrome metabólica, a gente está falando de hipertensão, problemas cardíacos, esteatose hepática, problemas inflamatórios de uma forma geral. Então, é muito importante ficar atento, porque a nossa população, 60% da nossa população ganhou peso na última década. Isto é por deveras
grave. Então, é importante ficar atento e para isso, é para que a gente tenha uma boa estratégia no tratamento do emagrecimento. Quando a gente vai falar da fisiologia do emagrecimento, normalmente, né, nós focamos nos hormônios, né, nas enzimas, nos hormônios que estão relacionados ao emagrecimento. Tá? E por muitas das vezes, antes de chegar nos hormônios, eu preciso de traçar estratégias, porque às vezes o meu paciente está ansioso demais, às vezes o meu paciente está fadigado demais, e eu preciso cuidar dessa ansiedade, eu preciso cuidar dessa fadiga para que eu possa ter um resultado esperado. Então, entrando assim, adentrando aqui pelos meandros da fisiologia do emagrecimento, nós precisamos pensar no metabolismo de gordura. Aonde é que a gente vê o metabolismo de gordura? Tem um módulo específico dentro da classificação das plantas medicinais, que são os moduladores metabólicos. E aí a gente vai falar de plantas medicinais. Peraí que eu apertei um botão errado aqui no YouTube. Aí quando a gente vai falar dos moduladores metabólicos, a gente vai falar de plantas medicinais que atuam a nível de enzimas. Então, enzima citratolease, enzima alfa-amilase, lipase. E aí, assim, eu consigo traçar uma estratégia dentro da fitoterapia diretamente relacionada aos moduladores metabólicos. Mas lembrando a vocês que o tratamento da obesidade, ele é um tratamento complexo, assim, não existe um único fator que causa a obesidade, que leva ao ganho de peso. Como eu acabei de falar para vocês, muitas das vezes pode ser o estresse, né? O estresse mental e físico que gera uma fadiga, que gera uma compulsividade alimentar, tá? E para o processo do emagrecimento, é fundamental dormir. Pessoal, o pessoal que está no Instagram, vem para o YouTube, por favor. É fundamental dormir, porque eu produzo hormônios, o hormônio do crescimento, o GH, por exemplo, que é um hormônio importante no processo do emagrecimento, eu produzo quando eu estou dormindo também. Então, ter um sono regrado faz parte também da fisiologia do emagrecimento. E quando a gente vai falar de hormônio, a gente vai falar também de lipólise, tá? O que que é a lipólise? Lipo é gordura, lise é quebra. Então, eu preciso quebrar a gordura que está no tecido adiposo. Essa gordura, ela está armazenada no tecido adiposo sob a forma de triglicerídeos. O que que é o triglicerídeo? O que que é ácido graxo? O que que é triglicerídeo? Ácido graxo são triglicerídeos, ou seja, eu tenho 3 moléculas de triglicerídeo no ácido graxo ligado a uma molécula de glicerol. Isso, gente, está aqui no meu tecido adiposo. E a primeira resposta fisiológica do emagrecimento é exatamente a lipólise. E o que que é a lipólise? É a quebra dessa gordura, desse ácido graxo, para disponibilizar esse ácido graxo na corrente sanguínea para que ele seja liberado. Então, pelo Insta tá dando para acompanhar, beleza, mas tá melhor que pelo YouTube, mas tudo bem, pode ficar aí. Então, a lipólise, ela quebra gordura, tá? Agora, para que isso aconteça, eu preciso ativar uma enzima chamada lipase, tá? Então, é a enzima lipase que vai quebrar essa gordura de ácido graxo. E quando é que eu tenho ácido graxo no meu organismo? Eu tenho ácido graxo quando eu me alimento de carboidrato e quando eu me alimento de gorduras. Então,
A enzima que precisa ser ativada é a enzima lipase hormônio sensível, é uma delas. Então, essas enzimas, então, a principal delas, que é a enzima hormônio, a lipase hormônio sensível, ela vai ativar as catecolaminas. Quem são as catecolaminas? A noradrenalina e a adrenalina e o hormônio chamado glucagon. Então, essas catecolaminas e o hormônio glucagon, eles estão diretamente ligados a esse processo de lipólise, de quebra de gordura. Quando estas catecolaminas e esse glucagon se ligam aos receptores no tecido adiposo, então elas se ligam no tecido adiposo, esses receptores presentes no tecido adiposo, eles são beta 2 e beta 3 adrenérgico, ou seja, eles estão ligados também à proteína G reativa que vai ativar a adenilato ciclase. Então, vocês devem se lembrar disso lá da bioquímica, quando a gente falava do ciclo de Krebs, tá? Então, eu preciso de fazer um negócio rapidinho aqui. Rapidinho, deixa eu carregar meu celular aqui, que ele deu para descarregar rapidamente. Só um minutinho, gente. Pronto. Ui, Jesus. Tem tido uns contratempos aqui recentemente. O celular é novo, mas ele está descarregando muito rapidamente. Só um minuto, deixa eu trazer ele para cá. Vai ficar aqui com uma luz em cima de mim, mas tudo bem. Quando eu, voltando então, deixa eu pegar meu papel aqui com as minhas 300 anotações que eu fiz hoje. Tá aqui. Porque esse assunto é um assunto mais complexo. Então, olha só. Quando esses receptores beta 2 e beta 3 adrenérgico, quando esses receptores que estão ligados à proteína G reativa, eles atuam a adenilato ciclase. Atuando a adenilato, ativando, né, a adenilato ciclase, eles vão converter em ATP, adenosina trifosfato. A adenosina trifosfato, ela ativa o AMPC cíclico, o monofosfato de adenosina cíclico, que vai ativar a proteína quinase A, que leva a um aumento da lipase sensível, né, da lipase hormônio sensível, e de uma outra enzima, que tem um nome muito bonitinho, chamado perlipinas, que são enzimas transportadoras. O que que essas enzimas fazem? Elas pegam a gordura e dão para a lipase hormônio sensível. Quando elas fazem isso, elas quebram a gordura. Aí ela quebra o ácido graxo, ela quebra o triglicerídeo, liberando três ácidos graxos livres e o glicerol. Então, o ácido graxo, ele tem três moléculas de glicerol, o triglicerídeo tem três moléculas de glicerol, três moléculas de triglicerídeo e uma molécula de glicerol. Quando eu disponibilizo, quando eu ativo essa enzima lipase sensível, o que que ela faz? Ela libera três moléculas de triglicerídeo e uma molécula de glicerol para o sangue. Aí eu começo a ter uma queima de gordura. Só que a queima de gordura, ela não é apenas devido à lipase, a esse processo da lipose. Ela ocorre também através da oxidação de ácidos graxos. E o que que é essa oxidação? Isso tudo vai ocorrer na mitocôndria. Por isso, hoje, gente, quem trabalha com emagrecimento fala muito em biogênese mitocondrial, né? Essa ativação da mitocôndria. E por quê? A oxidação, que é a utilização desse ácido graxo dentro da mitocôndria,
dentro da célula mitocondrial. Então, a primeira reação que acontece dentro da mitocôndria é a beta-oxidação de ácido graxo, que vai ser convertida em acetilcoenzima A, entrando no ciclo do Krebs, que atualmente é conhecido como ciclo do ácido cítrico. Então, aí eu tenho a beta-oxidação, que é um processo de conversão do ácido graxo em acetilcoenzima A. Então, lá no ciclo de Krebs, lá no ciclo do ácido cítrico, vai oxidar o acetilcoenzima A. O que que essa oxidação do acetilcoenzima A faz? Ela vai extrair a energia desse acetil, tá? Por quê? Por que que tem energia? Porque essa energia vem do ácido graxo. Quando a gente fala assim, quando eu como comida gordurosa, quando eu como carboidrato que é transformado em glicose, eu tenho formação de ácido graxo. Esse ácido graxo, como é que eu vou, como é que essa acetilcoenzima vai extrair essa energia? Ela extrai essa energia em forma de hidrogênio, próton e elétron, e são nos elétrons que estão contidas a fonte de energia dos alimentos. Então, aí, quando eu tenho esses elétrons, o NAD e o FAD, que é a nicotinamida adenosina, que é o NAD, e a flavina adenina de um nucleotídeo, o que que eles fazem? Eles pegam esse hidrogênio, eles pegam esse próton, leva para a cadeia transportadora de elétrons e forma o ATP, adenosina trifosfato. Isso aí sim eu tenho queima de gordura, porque isso tudo leva à queima de gordura. Então, tanto a lipase que vai atuar tornando a enzima, a insulina sensível ao receptor beta-adrenérgico, beta-2 e beta-3, quanto essa oxidação leva à queima de gordura dentro do ciclo de Krebs. Então, quem são as enzimas que vão? A primeira enzima que vai facilitar essa conversão, evitar a conversão da acetilcoenzima A, que vai gerar mais carboidrato, que vai voltar para dentro da mitocôndria, que vai formar mais gordura, o primeiro processo que eu preciso evitar é o processo aonde está envolvida uma enzima chamada ATP citrato-lease. E dentro da fitoterapia, nós temos uma planta medicinal que é um modulador metabólico que está diretamente relacionado a inibir a enzima ATP citrato-lease, evitando essa conversão de coenzima A, evitando a formação de mais ácido graxo, que é Garcinia cambogia. Então, a Garcinia cambogia, tá? Por isso que o nome da nossa live é Fisiologia do Emagrecimento e Fitoterápicos. A Garcinia cambogia é um fitoterápico que já está no mercado há bastante tempo, né? Eu trabalho com fitoterapia na prática clínica mesmo, desde 1995. E desde essa época eu já falo da Garcinia cambogia. Por quê? Opa, por quê? A Garcinia cambogia, ela tem uma substância ativa que é o ácido hidroxicítrico. Ela é o fruto, a casca do fruto verde da Garcinia é padronizado em 50% a 60% de ácido hidroxicítrico. Esse ácido hidroxicítrico, ele vai competir com uma das enzimas que é formada lá no ciclo, que faz parte do ciclo do ácido cítrico, o ciclo de Krebs, que é a citrato-lease, impedindo a formação de acetilcoenzima A. Então, quando eu consigo impedir a formação de coenzima A, eu consigo impedir a formação de mais ácido graxo, porque isso não para, tá, gente? Isso vai acontecer no nosso organismo o tempo todo. Então, quando eu faço isso, inibo, eu vou precisar de gerar mais mitocôndria, porque eu preciso estar gerando mais mitocôndria para ir
gastando mais ácido graxo. Quando eu faço isso, eu tenho a biogênese mitocondrial, que hoje, essa palavra, quem trabalha com emagrecimento, pessoal que está no Instagram, vem aqui para o YouTube, se fala muito em biogênese mitocondrial. Então, uma estratégia que nós temos é a garcinia. E dentro dos moduladores metabólicos, dos fitoterápicos que atuam como modulador metabólico, nós temos mais um que vai atuar também, tanto a nível da lipase, assim como ele atua também a nível de lipase, que é o Coleus forscoli. Coleus forscoli é uma planta medicinal muito conhecida nossa, que a gente conhece como boldo, né? O boldo, esse boldo brasileiro, esse boldo da folha veludada que a gente conhece, ele é conhecido, eles deram esse outro nome bonito para ele, mas não são as folhas que nós usamos, não. Nós usamos do Coleus forscoli a raiz. A raiz dessa planta, ela é rica numa substância chamada forscolin. Então, o forscolin, o que que ele faz? Ele é um inibidor da lipase. Ele é uma planta rica, o extrato dele é padronizado a 10% de forscolin. Então, ele é um inibidor da lipase. Se ele inibe a lipase, ele não vai deixar com que essa gordura, esse triglicerídeo, né, com que eu tenha um ácido graxo, liberando os triglicerídeos. Então, essa gordura, ela vai ser eliminada em bloco. E aí, nós temos um fitoterápico, desculpe, nós temos um medicamento alopático convencional, aí, sintético, chamado Orlistat. Um dos nomes comerciais desse medicamento, o nome dele comercial, um dos nomes é Orlistat, ele chama Xenical, o sal é o Xenical, o sal é o Orlistat, o nome dele é o Xenical. O Xenical ficou no mercado muitos anos, até que a patente dele caiu, hoje tem outros nomes. Então, e a promessa desse fitoterápico, desse medicamento alopático, é também não produzir a lipase, inibir a lipase, que é uma enzima importante, e fazer com que essa gordura absorvida seja eliminada em bloco. Então, ele causa diarreia. Só que a diarreia desse medicamento alopático sintético é tão forte que normalmente os pacientes têm hipovitaminose. E nós precisamos, né, nós humanos também, precisamos de vitaminas lipossolúveis, de gordura para absorver as vitaminas lipossolúveis. Aí nós temos dentro dos fitoterápicos plantas medicinais que têm ação próxima ao Orlistat, porém são seletivos, porque eu preciso de absorver uma quantidade de gordura, tá? Então, para esse mecanismo de enzima lipase, né, para ajudar no metabolismo de gordura, nós trabalhamos com Garcinia cambogia, nós trabalhamos com Coleus forscoli. E aí, eu falei para vocês aqui que quando eu tenho a ativação da adenilato-ciclase, que vai formar ATP, significa que é importante que eu tenha ATP para ativar o AMPC cíclico. E aí eu falei para vocês que também no processo do emagrecimento é importante, muitas das vezes, eu cuidar da fadiga do meu paciente. E um dos fitoterápicos que nós podemos utilizar para aumentar o ATP é a rhodiola rosa. Porque a rhodiola rosa, ela é um fitoterápico para fadiga, mas ela também estimula a mitocôndria, aumentando a produção de adenosina trifosfato, tá? Então, assim, dentro da fisiologia do emagrecimento, nós trabalhamos, nós estimulamos,
né? Ou, às vezes, é necessário bloquear a enzima lipase, tá? Então, isso tudo que eu expliquei para vocês aqui vai acontecer dentro do tecido adiposo. Ou seja, em treino, em atividade física intensa, em reeducação alimentar ou uso de fitoterápicos para o metabolismo, como modulador metabólico, né? Nós vamos ter fitoterápicos que estimulam os hormônios, cortisol, GH e catecolaminas, que vão atuar a nível de enzimas lipolíticas, onde a enzima lipose, o hormônio lipose sensível, vai ajudar na lipose. Então, aí nós temos classe de substâncias que são ativadores da lipólise e substâncias que são inibidores da lipose. A Garcinia camboja é uma planta medicinal que vai atuar nesse processo de não transformação da acetil coenzima A em ácido graxo, diminuindo com isso a formação de triglicerídeo, porque ela vai atuar em uma etapa, na primeira etapa enzimática, quando eu saio dessa mitocôndria, que é o citrato, evitando a transformação da acetilcoenzima A em ácido graxo. Tá? E aí, nós temos um outro hormônio importante no processo do emagrecimento, o pessoal do Instagram vem para o YouTube, que é a adiponectina. A adiponectina, ela é um hormônio que faz com que o nosso organismo se comporte como um organismo magro. Então, as pessoas que são mais magras, elas têm menos hormônio. Então, na verdade, a adipomectina, ela é similar a um hormônio e ela, quando ela é produzida no tecido adiposo, ela é chamada de adipocinas. E quando ela é produzida no músculo esquelético, ela é chamada de miocinas. Então, o que a adiponectina faz? Ela diminui o processo, ela diminui a obesidade e ela aumenta o emagrecimento porque ela aumenta a sensibilidade da insulina se ligar aos receptores de hormônio da insulina. Quando ela favorece essa ligação, ela aumenta a captação e a oxidação de glicose. Quando eu tenho um aumento da oxidação de glicose, eu tenho uma gordura, né, uma quebra, facilitando os processos catabólicos. Quando eu tenho um aumento da captação e um aumento da oxidação de glicose, eu também tenho um aumento na regeneração muscular, tá? Quando eu tenho um aumento nessa regeneração muscular, eu tenho também um aumento da oxidação. Além de, quando eu tenho um aumento da adiponectina, eu tenho um aumento do efeito anti-inflamatório. Quando eu tenho um aumento do efeito anti-inflamatório, eu tenho, além de fortalecer o processo do emagrecimento, eu tenho a possibilidade de evitar a formação de várias doenças. E eu tenho também um aumento do consumo de gordura. Então, a adipomectina, quando ela é produzida no músculo, ela aumenta a oxidação de ácidos graxos. Lembra que eu falei para vocês que o processo de emagrecimento ele está ligado tanto à lipólise quanto à oxidação de gordura? Quando eu tenho a presença da adipomectina em maior quantidade, eu aumento a captação de glicose. Então, eu tenho um armazenamento de gordura e uma adipogênese, tá? Eu aumento a sensibilidade da insulina, eu diminuo a glicogenólise e a lipogênese.
Então, eu tenho também uma diminuição do processo oxidativo. Então, qual é o fitoterápico que nós trabalhamos que é um regulador do hormônio adiponectina? É o Rubus ideus, que é a framboesa do mato, que é também conhecida como Repisbeuri ketoni. Essa planta medicinal é uma framboesinha muito comum na Mata Atlântica, ela tem um espinho dolorido, ela é muito miudinha. Eu preciso desse fruto maduro porque ele é rico em uma substância chamada cetona, tá? Que é conhecida como cetona da framboesa, que tem um nome químico enorme, chamado 4,4-hidroxifenil-butona. O que que é a fisiologia da adipomectina? A adipomectina, ela é um hormônio, né? Ela é similar a um hormônio, algumas pessoas chamam, alguns autores chamam de proteína, outras chamam de hormônio. Ela regula a adipomectina, que é uma proteína utilizada pelo nosso organismo humano para regular o nosso metabolismo. Então, ela faz com que a gordura das células seja quebrada de forma mais eficaz. Com isso, vai ajudar a queimar a gordura mais rapidamente. Isso tudo, gente, está envolvido, como eu falei aqui para vocês, no aumento da sensibilidade à insulina, nos receptores da insulina que nós temos no nosso organismo. E aí, os níveis superiores de adipomectina, eles são iguais aos níveis inferiores de gordura corporal. Então, foi constatado que essa cetona da framboesa, ela aumenta a expressão e a liberação da adiponectina. Então, e isso é essencial por quê? Porque a adiponectina, ela modula diversos processos catabólicos, inclusive o catabolismo de ácido graxo e a regulação da glicose. Ou seja, se eu tenho um catabolismo de ácido graxo, eu tenho aí a quebra desse ácido graxo em moléculas de triglicerídeo e de glicerol, disponibilizando esse glicerídeo para a corrente sanguínea, fazendo com que ele seja mais facilmente eliminado. Outra coisa que a adipomectina faz, essa adipomectina, ela é uma molécula produzida e secretada por células adiposas que normalmente circulam na corrente sanguínea em altas concentrações. Então, o nível de adipomectina nas pessoas que são obesas são menores que a média e a gente não sabe por que ainda. Mas a adiponectina, nós sabemos que ela faz naturalmente com que o corpo se comporte como se fosse um corpo magro. Então, as pessoas magras, elas têm níveis elevados desse hormônio. Então, quando o nosso paciente ganha peso, o nível desse hormônio cai. Além de diminuir, ele pode não funcionar apropriadamente e começar a armazenar gordura em outras regiões do corpo. Então, quando eu tenho um paciente que inicia um treinamento, uma atividade física, faz uma reeducação alimentar, ele estando com uma alta taxa de adiponectina no sangue, a tendência é essa taxa ir caindo, tá? Então, ele vai sempre fazer, a adipomectina, ela vai sempre fazer com que o corpo se comporte como um corpo magro. Então, dentre os fitoterápicos, assim, os fitoterápicos que eu tenho conhecimento até o momento que facilitam a regulação da adipomectina é o Rubus ideus. Então, pessoal, não adianta comer a framboesa, porque nós precisamos de ingerir 100 miligramas do extrato seco padronizado do Rubus padronizado nessa cetona da framboesa. Nós precisamos de 100 miligramas dia do extrato para ter essa resposta de aumento da adiponectina. Isso, se eu for traduzir para a quantidade dessa framboesinha que eu vou comer, 90 quilos por dia.
Primeiro que é complicado achar 90 dias e ninguém vai conseguir comer 90 quilos de framboesa por dia. Por isso que é importante, muitas das vezes, alguns fitoterápicos, nós conseguimos trabalhar com ele em forma de chá, em forma de tintura, e eles dão respostas positivas, mas muitos fitoterápicos a gente realmente precisa trabalhar em forma de extrato seco, porque o extrato seco ele é mais concentrado que a tintura, que é mais concentrado que o chá, e às vezes a quantidade que eu preciso ingerir até mesmo do fruto vai ser como é o caso da framboesa, 90 quilos, e isso é impraticável, tá? É um outro hormônio, que é o hormônio do emagrecimento, se chama grelina. Então, é muito importante ter um controle da grelina. A grelina é há pouco tempo, assim, não tem muito tempo que se fala da grelina, né? Tanto a grelina como a leptina. Então, a grelina, ela é produzida no estômago e ela manda um comando para o cérebro aumentando o apetite, tá? Então, a grelina, ela é aumentada em jejum e ela é diminuída após as refeições. Claro, se ela manda um comando para o cérebro aumentando a minha fome, né? O que que ela faz no meu intestino? Ela aumenta a minha motilidade intestinal. Ela aumenta a adipogênese e a lipogênese. Ou seja, ela aumenta a ingestão alimentar. Então, quando eu vejo um paciente obeso, eu tenho certeza que ele tem uma alta taxa de grelina. E quem são os fitoterápicos que atuam ajudando a diminuir a grelina? Então, tem alguns trabalhos, né, que mostram aí a diminuição da grelina e são trabalhos feitos com três plantas medicinais. Uma que se chama Damiana, tá? Que também é uma planta medicinal utilizada na reposição hormonal das mulheres. O Guaraná natural, que é a Paulínia cupana, e a erva mate. Então, essas plantas medicinais, elas são plantas medicinais que nós utilizamos também quando falamos de emagrecimento nos quadros de fadiga. Então, o Guaraná é uma planta nossa, é uma planta da Amazônia, que nós trabalhamos com ela para aumentar a atividade mental, porque ela melhora a astenia, o cansaço físico e mental. Ela melhora os quadros de depressão, ela favorece a atividade intelectual, o esgotamento. Em muitas pessoas, devido à presença da cafeína, ela melhora também a enxaqueca, assim como ela melhora a resistência. Tem estudo que mostra que ela melhora a resistência em mulheres que fazem quimioterapia. Mas eu trago aqui, vou falar para vocês de um trabalho que foi feito com um trabalho, um ensaio clínico randomizado com 47 voluntários com excesso de peso, né, com índice de massa corporal aí de 25,8 a 30,4. E esses pacientes, eles usaram cápsulas contendo erva mate, que é o Ilex paraguaiense, que é outra planta medicinal que também ajuda a diminuir a taxa de grelina. O Ilex, pessoal, que é a erva mate, né, que é muito utilizada, né, no sul do Brasil, é uma planta nativa do sul, dos Pampas ali do Rio Grande do Sul, do Paraguai, do Uruguai, que vem ganhando também uma notoriedade de uso. Não só no sul, como, né, no sudeste, a gente já vê muitas pessoas fazendo a utilização do chá, assim como do mate, né? O carioca, por exemplo, aqui no Rio de Janeiro se usa muito mate-leão, mas não é o mate-leão que vai atuar aqui, melhorando, né, a taxa de grelina, não. O que ajuda aqui, pessoal,
é o extrato seco. E existem muitos trabalhos que vêm falando do metabolismo de lipídios e da oxidação no processo da obesidade. Então, tem trabalhos com o extrato seco do Ilex paraguaense, que é padronizado em cafeína, mostrando que ele, em humano, ele diminui o colesterol ruim, que é o LDL, e ele aumenta o HDL. Então, se eu tenho uma situação dessa, é muito importante, porque nós sabemos também que muitos dos nossos pacientes que estão acima do peso, eles têm colesterol alto, colesterol ruim alto e colesterol bom baixo. Tá? O que também que o Ilex paraguaense faz, e isso vai colaborar, vai corroborar com o processo do emagrecimento, ele inibe a enzima lipase pancreática. Tá? Então, isso eu falei para vocês anteriormente da lipase, mas vocês podem perceber que os fitoterápicos, às vezes, eles não atuam a nível apenas de um processo fisiológico do emagrecimento. Por isso que, normalmente, nós associamos esses fitoterápicos, independente de qual classe ele seja, dentro do emagrecimento, para que eu tenha uma atuação sinérgica dessas plantas medicinais. Então, o Ilex paraguaense, ele também atua a nível de lipase. Tem um estudo que foi feito com essa planta também, que diz que foi capaz de, quando o extrato de Ilex, de chamate, né, foi anexado à dieta dos camundongos obesos, ele diminuiu o peso desses camundongos que foram tratados com a dieta acrescentada, uma dieta calórica, porém acrescentada com extrato de Ilex paraguaense. Tá? Ele também é responsável por estimular o AMPC cíclico, adenosina monofosfato cíclica. Quando eu ativo essa adenosina monofosfato cíclica, o que que eu faço? Eu vou também ativar a proteína quinase, que leva um aumento da lipase sensível, melhorando também o processo aí da enzima lipase hormônio sensível, que vai também ajudar a desestruturar o ácido graxo, deixando os triglicerídeos livres e o glicerol livre, tá? E além de ter estudos com Ilex paraguaense, hoje diminuindo o estresse oxidativo em pacientes com câncer de mama. Então, eu só aproveitei aqui o gancho da grelina, né? Quando eu estou falando do Ilex paraguaense, para mostrar para vocês que, às vezes, uma planta medicinal, aliás, a maioria das vezes, uma planta medicinal, ela tem várias atividades terapêuticas, porque ela não é dotada de uma única substância. Planta medicinal é fitocomplexo. Então, quando esse trabalho aqui, com 47 voluntários, associou damiana, extrato seco, erva mate e guaraná, antes, 15 minutos antes de cada refeição, das principais refeições, levou uma perda de peso ao longo de 10 a 45 dias, tá? E uma manutenção do peso por um período acima de 12 meses. Lembra que eu falei para vocês que o bom de se trabalhar com fitoterapia na fisiologia do emagrecimento é que fitoterapia não tem efeito rebote, ou seja, eu tenho sim um efeito duradouro. Então, quais foram os resultados desse trabalho? Esse trabalho foi um trabalho publicado em 2011, ele diminuiu a velocidade do esvaziamento gástrico. A grelina, ela aumenta o esvaziamento gástrico. Esse hormônio, ele causa a sensação de fome. Então, ela diminuiu esse tempo, essa velocidade de esvaziamento gástrico em 53%. Ela aumentou
aumentou o tempo de esvaziamento gástrico de 15 para 58%, ou seja, as pessoas se sentiram mais saciadas e diminuiu a massa corporal. E tem um outro trabalho também que foi publicado com 67 homens e mulheres com idade de 25 a 55 anos de idade, com excesso de peso e índice de massa corporal de 29 a 35 quilos por metro, né? Então, o que que aconteceu aqui? A gente percebeu também que num trabalho de 8 semanas, ou seja, praticamente 2 meses de utilização desses extratos, a gente teve uma redução na massa corporal, na percentagem de gordura, nos colesterol e nos triglicerídeos. Então, se eu consigo diminuir glicerídeo e triglicerídeos, eu já tenho um ganho aí considerável para a saúde do paciente. E se eu ainda consigo levar uma redução de peso, eu tenho um ganho muito maior. Então, o que que assim, eu separei esses três hormônios, né, que são os hormônios mais falados hoje quando a gente fala de fisiologia do emagrecimento, que é a lipase, a adiponectina e a grelina, e mostrei para vocês a possibilidade de trabalhar com os fitoterápicos. Agora, eu posso associar esses fitoterápicos? O que que vocês acham? Vocês acham que é possível associar garcínia com rhubus e guaraná em pó? Sim, é possível. Agora, o que que eu preciso conhecer para uma tática de uma prescrição segura e eficaz? Quem é o meu paciente que pode tomar guaraná em pó ou extrato seco de pauínia cupana, que é rico em cafeína? O meu paciente que tem insônia, o meu paciente que é hipertenso, não é esse que eu vou dar para ele. Qual é o melhor horário para se trabalhar e com quantas miligramas de rhubus eu vou trabalhar? De rhubus ídeos, 100 miligramas por dia, preferencialmente pelas manhãs. Quando é que eu vou administrar garcínia camboja para o meu paciente? Sempre antes das principais refeições. E qual a dosagem de garcínia camboja e qual a parte da planta que eu vou utilizar para que eu melhore aí, que eu iniba a citrato lease para que eu não tenha transformação, oxidação da acetil com enzima A e transformação em ácido graxo. Bem, casas de produtos natural, eu já vi vender folha de garcínia para chá. Não funciona. Não funciona. Por quê? A presença do ácido hidroxicítrico, que é o ativo dessa planta medicinal, está na casca do fruto verde. Então, o chá ou a cápsula do pó da folha não tem eficácia. Então, gente, é muito importante quando eu vou trabalhar com prescrição de plantas medicinais, com prescrição de fitoterápico, que eu saiba qual é a parte da planta utilizada, porque dependendo da planta e dependendo da parte da planta, eu não vou ter as substâncias químicas necessárias para atividade terapêutica, tá? Agora, eu posso associar na mesma fórmula garcínia com rhubus. Eu, na minha prática clínica, não trabalho dessa forma. Eu não recomendo que se associe garcínia com rhubus na mesma forma, tá? Então, entrem. Aí, o que que eu posso fazer com garcínia? Normalmente, os meus pacientes que comem muito doce, que são pacientes formiguinha, eu posso associar a garcínia camboja com uma outra planta medicinal, que é a gimena silvestre, que vai ajudar o meu paciente a inibir
a compulsividade por alimentos adocicados, assim como a angimina e a garcínia, principalmente, ela também melhora a serotonina, diminuindo essa compulsividade por alimento adocicado. E querendo prescrever e podendo o meu paciente fazer uso de paulínia cupana, de guaraná, que é uma planta nossa nativa da Amazônia, eu, depois de uma boa anamnese, eu vou saber se eu posso dar ou não. Se o meu paciente reclama de insônia, se o meu paciente é hipertenso, eu não vou administrar para ele esse medicamento. Agora, em não sendo, eu posso também entrar com paulínia cupana pelas manhãs, tá? Agora, eu posso associar Ilex paraguaiense com Garcinia cambogia? Posso. Eu posso associar Garcinia cambogia com paulínia cupana? Posso. Eu posso associar paulínia cupana com Ilex paraguaiense? Não se faz necessário. Porque os dois são ricos em cafeína e os dois têm mecanismos de ação muito parecidos. Então, eu opto por associar fitoterápicos com sítios de ligação com que vão se ligar a receptores diferentes, aí sim eu tenho uma ação sinérgica melhor, tá? Então, é o que eu queria falar hoje para vocês sobre fisiologia do emagrecimento. Eu sei que esse assunto é um assunto mais denso, é um assunto de bioquímica, mas é importante que a gente fale, porque nós não estamos aqui falando de fitoterapia de uma forma empírica. Nós estamos aqui falando de fitoterapia de uma forma científica. Então, é importante trazer para vocês os mecanismos de ação, as substâncias químicas que estão presentes, a padronização do extrato seco, tá? Então, assim, se vocês tiverem alguma dúvida, deixa, a gente vai deixar essa aula gravada, vocês podem até fazer perguntas aqui agora, se eu puder responder, eu vou responder a vocês. Essa live vai ficar guardada, tá, pessoal? Todas as lives que eu faço sozinha no YouTube, essas lives depois elas viram bônus, tá? Em algum momento essas lives serão editadas, elas viram bônus e vocês vão receber essas lives em algum momento, né? Eu quero aproveitar e convidar vocês para o workshop de prescrição e fitoterapia clínica avançada que vai acontecer semana que vem, do dia 24 ao dia 26. Quem não se inscreveu ainda, se inscreva lá na bio do Instagram. Eu vou estar trazendo novidades para vocês sobre o processo, né, sobre a fitoterapia, o que, que se tem hoje de mais moderno na fitoterapia, na ciência da fitoterapia, na ciência das plantas medicinais, para que vocês possam cuidar dos seus pacientes, cuidar dos seus clientes, prescrever, indicar, recomendar, né? Profissionais da área da saúde, vocês precisam, assim como eu sou profissional da saúde, vocês precisam conhecer o universo da fitoterapia para o tratamento das patologias. Obesidade é uma patologia grave, inclusive na adolescência. Então, convido vocês a participarem semana que vem, do dia 24 ao dia 26, no workshop. Então, Irani, venha ao workshop, vai ter certificado. Eu vou estar falando de algumas classes de fitoterápicos para o emagrecimento. Eu vou falar de fitoterápicos na modulação metabólica, que está diretamente relacionada à fisiologia. Vou falar dos termogênicos, vou falar dos sacietogênicos, laxantes, vou falar de fitoterápicos que atuam na compulsividade alimentar, vou falar um pouco para vocês de suchás. Então venham para o workshop, vai ser fornecido o certificado, eu sei que o certificado é importante para muitos de vocês, vocês vão entender sobre a possibilidade
de elencar essas plantas medicinais para que elas atuem de forma sinérgica, potencializando o tratamento do emagrecimento. Então, agora estou aqui para tirar algumas dúvidas, caso vocês tenham dúvidas. Podem perguntar. Para quem tem hipotireoidismo, como seria o uso de plantas para o emagrecimento? Para quem é Bianca, o uso de plantas medicinais para quem tem hipotireoidismo é maravilhoso. Por quê? O paciente que tem hipotireoidismo, ele tem o metabolismo lento. Então, é muito importante acelerar esse metabolismo. E aí, existe uma classe de medicamentos dentre as plantas medicinais utilizadas para o tratamento do emagrecimento, que são os termogênicos, tá? Então, os termogênicos, eles ajudam muito. Tem uma alga que se chama Fucus vesiculosis, né? O Fucus, ele é rico em iodo. Então, para quem tem hipotireoidismo, ele ajuda muito. Eu não sei se você é profissional de saúde ou não, ou mesmo que você não seja, venha ao workshop que eu acho que pode ser muito útil para você, para também ampliar o seu horizonte aí. Obrigada por você estar na live hoje. Tem pessoas, Daniela, desculpe. Tem pessoas que só têm a obesidade abdominal e os braços e pernas são magros. E a barriga e desculpe, e o estômago dilatado. Engasguei. Olha, é muito importante, Daniela, saber como é que está o funcionamento do fígado desse paciente, tá? E aí, nós precisamos. A água bateu errado aqui. Nós precisamos de cuidar dessa função hepática, tá? Porque talvez seja o fígado. E uma outra coisa muito importante. Muitas pessoas fazem muita ingestão de água, de líquidos, durante a refeição. Então, se você está se alimentando com uma dieta seca, até pode se tomar um pouco de líquido, mas quando a comida, o alimento já é úmido, não se faz necessária. Mas eu acho que, nesse caso, é muito importante você pedir função de prova hepática, para saber por que que essa pessoa está com esse abdômen tão estendido, né, e os braços e as pernas são tão magros. Mas se você puder, venha também ao workshop semana que vem, tá? Espero ter te respondido. Estou aqui. Oi, Regina. Ah, obrigada, obrigada. Venha sim para o workshop, você vai gostar. Obrigada por ter feito a inscrição. Ieda, tudo bom? Já está inscrita? Que legal. Vai ser bem-vinda ao workshop. Eu estou preparando tudo assim com muito primor, para que a gente tenha noites agradáveis. Oi, Gabi, tudo bom? Obrigada. Que bom que você gostou da aula. Eu tento fazer o meu melhor. Saudações fitoterápicas, pessoal. Nos veremos na terça-feira, dia 24. Boa noite. Grata a vocês por terem vindo.